estiver escutando esse mesmo discurso já faz tempo de... Mas eu sei que não vai ser possível evitar um motim, ao menos dessa lei. Nunca fez parte do plano escutar o que a gente vem tentando de... Sei, eu sei, desse lado do mundo não vai ser escuro, ao menos dessa lei. Sei, dessa vez, muita gente vai se machucar. Agora é tarde demais, eu sei que não vai ser possível evitar um motim, ao menos dessa lei. Nunca fez parte do plano abrir a janela e nos deixar respirar. E eu sei, desse lado do muro não vai mais ser escuro, ao menos dessa lei. E eu sei, muita gente vai se machucar dessa vez. Instituição. Ei, logo vem, nessa outra vez, instituição.